Bolsas Maternidade. Oi, gente! Hoje eu decidi compartilhar um pouco da minha rotina da tarde com vocês. Bielzinho acabou de acordar, acabei de pegar ele aqui. Ele acabou de acordar dessa segunda soneca. E enquanto ele tava dormindo, eu tava terminando de gravar um Reels sobre Bolsa Maternidade. Teve um vídeo aqui no canal falando sobre isso, né? Aí eu tava fazendo um Reels pra gente postar lá no Instagram. Opa! Ó. Enquanto o Bielzinho brinca um pouco aqui no tapete, até da hora dele lanchar, eu vou resolvendo algumas coisas aqui pelo celular mesmo e vou ficando aqui com ele. Gente, ele ama mexer nesses discos. Não é? É sua brincadeira favorita, né, Bielzinho? Ele tira tudo, joga tudo no chão. Hoje vamos de maçã raspadinha. Fala assim, pessoal, eu amo maçã assim, raspadinha. Não, ele gosta mesmo. É porque a primeira colherada sempre tem uma careta. Tudo que ele vai comer, a primeira colherada ele faz careta. Uma coisa que eu gosto de fazer quando eu vou dar comida pra ele é colocar um pano de prato assim, ó, tipo no meu colo, sabe? Pra, se caso cair, não sujar a roupa. Aí cai no pano de prato. Às vezes eu até fico de avental. Por isso que algumas de vocês ficam falando, nossa, Ana, muitas vezes quando você vai comer, você esquece de tirar o avental, né? Depois que você cozinha e tal. Só que às vezes eu prefiro ficar com o avental, porque enquanto a gente come, eu vou dando a comidinha pra ele, pra não sujar a roupa. Às vezes eu fico com o avental mesmo. Bielzinho não tá mais de babador, por quê? Eu quase não tô colocando babador nele, gente, porque ele fica puxando o babador e aí maçã não suja muito, né? Desse jeito aqui que eu tô dando. Mamãe. Desse jeito que eu tô dando não suja, aí eu nem coloquei avental nele. Delícia. Gente, uma coisa engraçada. Esse final de semana que a gente foi pra Brasília, né? Aí a gente tomou café lá no hotel que a gente tava. Aí o Bielzinho comeu ovos mexidos, porque ele gosta, assim. Aí a gente deu pra ele, ele comeu bem. Tirei uma foto e fui postar nos stories. Fui postar e tava escrevendo assim, ah, Bielzinho ama... Bebê! Hã? Ele tá com isso agora, ele fez assim. Aí eu escrevi lá assim, Bielzinho ama ovos mexidos. Aí o Gabriel tava do meu lado, viu eu escrevendo isso e falou assim, e qualquer coisa que você der pra ele.
Porque realmente é assim, gente. Tipo assim, não tem nada que ele rejeita. Qualquer coisa, ele ama, tudo ele come. Nossa, eu acho que não teve nada assim que ele não comeu. Tem umas coisas que ele gosta além da conta, tipo, que ele gosta muito. Vamos, sei lá, angu de milho. Minha mãe faz um angu de milho verde, ele ama. Aquele mingauzinho de aveia com banana, de aveia com mamão, ele ama. Quando mistura cacau também, ele gosta muito. Banana, ele ama. Maçã, assim, ele também gosta. Enfim, tem muitas coisas que ele gosta mais do que o normal. E tem outras que ele come, mas a gente vê que não é nossa, sabe? Ovos mexidos é uma coisa que ele gosta também. Algumas coisas, assim, que ele não gosta tanto, mas que ele come, assim, de boa também. Não gosta tanto, que eu quero dizer, não é que não gosta. É que não é tanto quanto as outras coisas, né? Abóbora, aquela abóbora madura, sabe? Aquela laranjada. Você vê que não, ele não é assim, nossa, como... Carne, tipo, a carne quando tá moída, ele também fica mais assim, ele prefere carne desfiada. Eu vejo que ele tem mais facilidade de comer a carne desfiada ou o frango desfiado do que a carne moída. Enfim, tem umas coisinhas assim que a gente vê que ele come, mas assim, não é nossa, sabe? Mas pensa num bichinho bom de garfo, gente do céu. Enquanto o Bielzinho vai lanchando aqui também, enquanto eu vou dando ele, vou lanchar, vou comer essa barrinha de proteína. Esse neném não pode. Ah, gente, uma coisa que eu tava reparando aqui, né? Eu comecei o vídeo fazendo a maquiagem, fazendo o penteado daquele jeito. E depois eu apareci de coque. Porque eu tava agoniada, eu queria mais praticidade. E aí eu acabei fazendo um coque. Me senti melhor assim, né, Bielzinho? Comeu a maçã, né? Agora vamos brincar. Gente, vou aproveitar que o Biel tá ali brincando pra conversar com vocês sobre uma coisa. Pra compartilhar aqui algumas reflexões que eu sei que vocês gostam, né? E também é um momento abrindo o coração, né? Não vou só compartilhar uma reflexão, mas falar sobre algo que eu tenho vivido, né? Algo que aconteceu aqui comigo de ontem pra hoje. Porque eu comentei com vocês, né, em um dos vlogs, que eu vou aproveitar aqui o canal pra compartilhar a minha jornada, né? Assim, a minha jornada em busca pela minha melhor versão. E muitas vezes vai ser necessário compartilhar um pouco das minhas dificuldades, dos meus desafios, das minhas vulnerabilidades. Claro que eu também não sou daquele tipo que vai ficar, nossa, vou gravar enquanto eu tô chorando, mostrar aquele momento caótico da vida. Pra mim isso não faz sentido, mas eu acho que depois que passa o momento e que a gente tira alguns aprendizados a partir dele, eu acho que vale a pena compartilhar, sabe? O que eu quero falar com vocês é sobre o desânimo, sobre o quanto isso é um mal nas nossas vidas. Uma coisa que acontece é que, sei lá, se eu tava planejando fazer uma coisa e é aquela coisa que eu planejei e não deu certo, eu acabo me frustrando muito. Eu já falei sobre isso várias vezes com vocês, né? Isso é algo que eu luto diariamente. Algumas vezes eu consigo vencer, né? Eu lido bem com a contrariedade. Outras vezes não, mas aí depois eu consigo me reorganizar, colocar as coisas no eixo. E outras vezes eu acabo caindo no desânimo. E aí que eu tenho lido um livro que se chama A Arte de Aproveitar as Próprias Faltas. É esse aqui, ó. Maravilhoso. E aí o quanto eu tenho aprendido com esse livro, sabe? Porque o desânimo que a gente tem depois das nossas quedas, depois das nossas falhas, das nossas faltas, é um mal tão grande. No livro até fala, se não me engano, fala que é um mal ainda maior do que a própria falta, do que a própria queda. Porque é fato, a gente vai errar, a gente vai cair, a gente vai falhar, porque nós somos seres humanos, né? Nós somos falhos. E não é que a gente tem que amar as nossas falhas e simplesmente deixar pra lá, né? Ah, não, então eu tenho esse defeito aqui e deixa. Não é nesse sentido. Então não é no sentido de você se conformar com seus defeitos, com as suas faltas e deixar pra lá. Não, você vai tentar lutar contra aquilo, tentar não fazer aquilo de novo, tentar não errar, não falhar naquilo de novo, né? Mas, caso aconteça de você errar, de você falhar, de algo sair diferente do que você planejou, a gente jamais, jamais pode se deixar abater pelo desânimo, sabe? E isso é algo que muitas vezes é difícil pra mim. Quando alguma coisa sai do eixo, assim, do que eu tava planejando, às vezes eu me desanimo, né? Me frustro e tudo mais. E às vezes é difícil recomeçar, sabe? Se tem uma coisa que a gente tem que lutar contra é esse desânimo, sabe? Sempre que a gente errar, que a gente falhar, que uma coisa acontecer diferente do que a gente planejou, e aí o que que acontece, né? Aquela coisa não aconteceu conforme você queria. E aí você se frustra, ou você se estressa, ou você fica triste, ou você chora, ou você... E aí depois você se arrepende de ter se frustrado, de ter chorado, que é muitas vezes o que acontece comigo, né? É aquela coisa, a gente chora porque chorou, a gente fica irritado porque ficou irritada, sabe? Vira aquele ciclo, vira aquela bagunça. E aí depois vem o desânimo, né? Uma coisa que a gente tem que lutar, assim, com todas as nossas forças é contra o desânimo. Esse desânimo que vem depois das quedas, que vem depois das faltas. E aí que hoje eu tava assim,
assim, né? Ontem algumas coisas que não foram muito bem, né? Algumas coisas fugiram do que eu tinha planejado e aquilo foi me angustiando, foi me deixando ansiosa. Aí hoje eu já acordei assim mal. Vou ser muito sincera com vocês, antes de gravar esse vídeo, eu tava assim, muito pra baixo, gente. Eu até comecei o vlog me arrumando, né? Coloquei esse vestido, arrumei o cabelo, fiz a maquiagem. Geralmente eu faço isso de manhã, né? Mas de manhã eu nem tinha feito, porque eu tava assim, aquela roupa que só de olhar já te deixa pra baixo. Eu tava super desanimada. Eu deitei assim na cama, depois do almoço, e aí eu me lembrei do que eu li nesse livro, que sempre que vier o desânimo, a gente deve lutar contra ele o mais rápido possível, evitar ficar mais tempo ainda no chão, sabe? Você errou, você falhou, enfim, seja lá por qual motivo, o que foi, evitar ao máximo de ficar muito tempo no chão, sabe? Levanta o mais rápido que você puder dessa queda e recomeça, simplesmente recomeça. E foi o que eu fiz. Na hora eu lembrei disso, eu falei, caramba, tem que ser o mais rápido possível, então eu não vou me entregar a isso, sabe? Foi muito difícil, mas eu fui tentando. Aí eu fui, me arrumei, que isso é algo que ajuda muito, né? Se a gente se entrega ao desânimo, isso reflete até no nosso exterior. Então, eu busquei fazer aquilo que eu gosto, né? Que é colocar um vestido, uma roupa que eu gosto. Me arrumei. Eu até fiz o coque, falei com vocês que eu mudei, né? Fiz o coque, porque o cabelo solto, eu tava assim, meio incomodada. Eu falei, quer saber? Eu vou fazer um coque bem alto, pra me dar um negócio assim pra cima. Eu falei, pra me dar um ano, pra me levantar. Eu até fiz um coque alto. Então, é incrível como essas coisas externas refletem no nosso interior, né? Eu falei, quero uma coisa pra me levantar. Eu falei, então vou fazer um coque alto. E aí, já fez diferença. Coloquei um brinco bem alegre, de flor. E isso não foi instantâneo, né, gente? Não foi assim, nossa, me arrumei e tudo ficou diferente. Ainda assim, depois que eu me arrumei, eu ainda tava assim, sabe, meio pra baixo e tudo mais. Mas aos poucos as coisas foram melhorando. Porque realmente, assim, se a gente cai no desânimo, isso vira um ciclo sem fim. A gente fica atolada na lama. Então a gente tem que buscar se levantar o mais rápido possível. E eu sei que só falar isso não resolve muita coisa. Porque o que me fez levantar da cama e querer fazer esse dia ser melhor não foi simplesmente saber que eu não devo me entregar ao desânimo por muito tempo. Mas uma coisa que me ajudou muito foi outra coisa, né, que eu li no livro, que diz o seguinte: a gente tem que se lembrar que a gente vai cair várias vezes, né, mas que a cada queda a gente vai se levantar mais forte do que antes. E foi isso que me deu uma esperança, sabe? Porque eu pensei, eu tava ali desanimada pensando, gente, eu sempre erro nas mesmas coisas, eu sempre falho nas mesmas coisas, eu sempre vejo o problema nas mesmas coisas, eu sempre, enfim, acabo falhando nos mesmos pontos, né? E aí bate aquele desânimo do tipo assim, nossa, mas será que eu nunca vou mudar, né? Será que isso nunca vai passar? E aí eu fui e lembrei disso, né? De que, tá, eu errei, falhei mais uma vez, mas se eu me levantar agora, né, se eu levantar dessa cama, se eu decidir mudar a partir de agora, eu tenho essa esperança, essa certeza de que eu vou estar pelo menos um pouco mais forte do que antes, porque a cada queda, a cada falha, mesmo que isso seja um mal, né, a falha por si só não é algo bom, né, os nossos defeitos, os nossos pecados, as nossas misérias por si só não são coisas boas, mas a partir delas a gente pode tirar um bem, porque tudo concorre pro bem daqueles que amam a Deus, né, então de tudo a gente pode tirar um bem. Então eu me lembrei disso, eu falei, é, tá, eu não queria ter feito isso de novo, me desanimado de novo e chorado de novo e tudo mais, mas eu sei, né, me veio essa esperança, eu sei que agora eu vou me levantar um pouquinho mais forte do que antes, e é isso que nos dá essa esperança. Então eu queria falar sobre isso aqui com vocês nesse vlog, sabe? Se por algum motivo você tá desanimada com alguma coisa, algo que você tentou fazer e não deu certo, um defeito que você tá tentando lutar contra, e isso tá afetando sua autoestima, algo que saiu fora do seu planejamento, enfim, várias coisas que vão acontecendo e que às vezes nos desanimam, lembre-se que se você decidir recomeçar, se você se levantar dessa queda, você vai estar pelo menos um pouco mais forte do que antes. E isso nos dá uma esperança. E outra coisa que eu preciso, assim, dizer pra vocês é: lutem com todas as forças contra o desânimo. Não fiquem desanimadas, não se entreguem ao desânimo. Eu sei que é difícil, eu sei que às vezes a gente quer se entregar, quer ficar ali naquela melancolia, ficar sofrendo por algo que passou, mas assim, passou, sabe? Não tem como voltar atrás, tem como você fazer diferente a partir de agora. E ficar, às vezes, assim, só piora, né? E eu sei que falando assim, às vezes é difícil, mas tenta começar, sabe? Tenta ir mudando, né? Fazendo pequenas coisas, né? Eu comecei a me arrumar ali. No começo eu não vi grande diferença, mas depois eu fui me sentindo melhor. Eu precisava gravar um vídeo hoje. Eu falei, aí eu pensava, nossa, mas eu não quero gravar um vlog porque eu não tô me sentindo bem, não tenho muito o que falar. E aí eu pensei, não, eu posso compartilhar essa experiência, né? Que eu tô passando hoje. Então eu vou gravar o vlog. Então esse cumprimento do nosso dever nos ajuda muito, sabe? Às vezes no dia que você tá se sentindo mal, começa pelas coisas mais simples, né? De você se arrumar e cumprir o seu dever, fazer as coisas que você precisa fazer, seguir a vida normal pouco a pouco, sabe? Bem devagar. Nesse livro fala muito sobre a tranquilidade que a gente tem que ter após
as nossas quedas, as nossas faltas. Começar sempre com muita paz, com muita tranquilidade, sem se inquietar, sem se perturbar. Enfim, nossa, eu poderia ficar aqui um tempão falando sobre tantas coisas que eu tenho aprendido aqui, mas eu vou ir compartilhando no decorrer de outros vlogs, tá? Porque realmente é muito bom esse livro, eu tô tirando muitos aprendizados dele. Aí eu vou compartilhando aí no decorrer dos vlogs com vocês. É? Não paro quieto mais, pessoal. Quero subir em tudo. Quero engatinhar. Olha isso, gente. Engatinhando. Enquanto o Bielzinho tava brincando e eu tava resumindo as coisas no celular, eu coloquei pra gente ouvir o álbum... Nossa, eu escorri, peraí. Mamãe. O álbum novo da Aziza Fernandes, que inclusive tá tocando aqui, deixa eu até pausar. O álbum se chama Tempos. Gente, eu preciso indicar, porque vocês sabem, eu sou fã da Aziza, né? Eu amo as músicas dela. E esse álbum tá maravilhoso, tá um espetáculo. As músicas estão lindas e ela gravou tipo umas introduções, com umas reflexões antes das músicas. Tá maravilhoso, sério. Eu, inclusive, tava ouvindo as músicas enquanto eu tava me arrumando de manhã, que já foi me dando um ânimo, sabe? Então, nossa, recomendo demais esse álbum. Eu vou colocar o link dele aqui na descrição. Inclusive, esse vestido que eu tô usando hoje foi a Aziza que me deu de presente. Ah, eu tô muito chique, né? É porque ela... Alguém deu esse vestido pra ela de presente. Ela viu o vestido e falou, nossa, esse vestido é a cara da Ana. E falou que ia me mandar, porque falou, não, esse vestido foi feito pra você, é a sua cara. Nunca vi um vestido tão sua cara daqui. E aí me mandou, e realmente, eu amei. Tanto que hoje, que eu tava assim, mais pra baixo, né? Eu falei, quer saber? Eu vou colocar um vestido novo, sabe? Um vestido que eu nunca usei. Ou então uma roupa que eu gosto. Aí eu abri o guarda-roupa e vi esse vestido e falei, é hoje que eu vou usar ele. Então, e aqui entra muito aquela coisa que eu sempre comento com vocês, né? Que a gente não se arruma pra ficar em casa, a gente se arruma pra viver. E às vezes a gente fica guardando algumas coisas no guarda-roupa, esperando uma ocasião especial, sendo que a gente só tem um hoje, a gente só tem um momento presente. E às vezes você pode aproveitar esses dias que você não tá tão bem assim e colocar uma roupa que você gosta, uma roupa bonita. Claro que não é pra ficar super montado em casa, não precisa. Não precisa disso, né? Sei lá, você vai limpar a casa, arrumar a casa? Não precisa, né? Colocar um vestido novo. Mas também não precisa colocar a pior roupa do mundo. Você pode unir a beleza e o conforto também. O Bielzinho levou um pequeno tombo aqui, mas não foi nada demais, tá tudo bem. Mas só continuando o que eu tava falando, então você pode unir a beleza e o conforto também. Mesmo naqueles dias que, sei lá, você vai dar faxina, dá pra unir essas duas coisas. E aí naqueles dias que você quer, né, dar aquela levantada na autoestima, você aproveita também pra colocar pra jogo as suas roupas favoritas, quem sabe até uma roupa nova, que dê, né, pra você usar ali naquele dia. Então são pequenas coisas externas que às vezes nos dão esse ânimo interno. Tô aqui lanchando o omelete que eu pedi. Quero encerrar esse vlog e até fazendo uma reflexão com vocês. Eu falei com vocês que o Biel levou um leve tombo aqui e aí chorou, né, e tal. Mas logo, logo também se acalmou. É, e aí eu fiquei pensando, inclusive até fala sobre isso no livro que eu tô lendo, né? Que nós somos assim, né? A gente vai cair várias vezes, né? Como eu tava falando, a gente vai ter as nossas faltas, mas a gente tem que ser como criança. Levantar e seguir em frente, né? A gente pode até chorar por um tempo, mas depois a gente não pode desistir. São assim que as crianças aprendem a andar. Pensa se elas desistissem na primeira vez que elas caem, né? Bielzinho tá aqui provando omelete. Vou tentar me lembrar disso também, né? Olhar pro Biel, ver que ele tá engatinhando, querendo andar, e que nesse processo vão ter alguns tombos, mas ele não vai desistir, né? Ele vai até uma hora que ele vai conseguir andar. Então a gente também tem que ser assim naquilo que a gente ainda tá aprendendo. E sempre lembrando que após uma queda, a gente levanta mais forte, né? Então é isso, eu ia compartilhar um pouco da minha tarde aqui junto com vocês. Agora são 5 horas, logo logo o Gabriel chega. Eu vou fazer manutenção dos meus cílios, e aí o Gabriel vai ficar com o Bielzinho, vai brincar com ele, vai dar a janta, vai ser bem o tempo de eu fazer os cílios. E aí acaba que nem dá pra gravar pra vocês, né, enquanto eu tô fazendo. Então já vou encerrando o vlog por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês aprenderam, o que vocês refletiram a partir desse vlog. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!